Bom dia, sou Ignacio Agulhão e vou falar do Caminho de Santiago através de Vigo. Primeiro, falo do Caminho e Vigo. Segundo, proponho o caminho para fazer a pé. Terceiro, proponho o caminho para fazer a bicicleta. E quarto, mostro o troço final comum. Santiago de Compostela é um dos três principais centros de peregrinação da cristandade, junto com Jerusalém e Roma. A peregrinação a Santiago é a que mais se caracteriza por fazer-se com as próprias forças, seguindo um caminho. A experiência de fazer o caminho vai além da religião. Cada peregrino tem os seus próprios motivos. Desde o século IX d.C., os peregrinos seguem não só um, mas muitos caminhos para chegar até Santiago. Os galegos somos gente amigável e que venha a gente de longe a conhecer a nossa terra parece-nos bem. Com o passo do tempo, a aparição de autoestradas obriga os peregrinos a fazer mudanças na sua rota para evitá-las. E faz necessário que o caminho tenha sua própria sinalização. São os peregrinos os que fazem o caminho. As administrações públicas ocupam-se de escolher e sinalizar as rotas, mas só depois de que haja peregrinos a segui-las. Embora que através dos seus 12 séculos de história, a peregrinação a Santiago sofre várias crises nas que quase desaparece, na atualidade está a experimentar a sua melhor era, com mais peregrinos que sempre, a acudir através de mais rotas diferentes. Eu sou testigo. O que não houvesse 50 anos, o vejo agora. Peregrinos a atravessar a minha cidade diariamente. E como é a minha cidade? Vigo é uma cidade portuária situada ao pé de montes, o que faz que tenha muitas encostas. Os vigueses somos a gente mais hospitaleira que há. Por oferecer a nossa hospitalidade, lutamos se faz falta. Essa é a razão pela qual a nossa cidade recebe o título de Sempre Benéfica. Os peregrinos criam as suas próprias rotas para atravessar Vigo. Eu os vejo subir até o meu bairro, Coia. Será que há algo em Coia que vale a pena de ver? Se tendes interesse em descobri-lo, não vos perdais o meu vídeo dedicado a Coia. Alguns peregrinos mesmo passam pela minha rua. A ideia de que a minha rua vale a pena passar por ela nunca se me ocorre. De qualquer maneira, temos passeios largos de sobra. Vejo muitos peregrinos a descer a rua Núñez de Balboa, o que não é uma boa eleição pelo seu passeio incompleto. Aparentemente, além do seu sentido de orientação, os peregrinos usam navegadores também. Mas não é uma boa rota. Não faz sentido subir a encosta até Coia só para descer até o mar outra vez. O Governo Regional da Galiza, a Junta, difunde e sinaliza o Caminho de Santiago. Difunde o caminho com folhetos que descrevem o caminho português desde Lisboa. Este, do ano 2018, é o primeiro que inclui a variante do caminho português pela costa, desde Porto até Redondela, que é o caminho que atravessa Vigo. A Xunta sinaliza o caminho até a entrada da cidade e depois da saída, mas não através dela. Os únicos 4 marcos que há na cidade são este, no Porto, e estes 3 na Rua Areal. O Governo Regional publica, no ano 2022, este mapa que propõe uma ruta através de Vigo, rota que, curiosamente, não passa por este marco,
instalada no Porto por elas. Pobrezinho, abandonaram-te. Mas escuta, Marcosinho, eu sim que te quero. Depois, vou propor uma rota que passe junto de ti para que nunca estejas só. A rota proposta pela junta não está sinalizada ainda, mas várias lojas de Vigo compensam colocando sinais nas suas janelas. Eu tenho a ocasião de conhecer esta rota em junho de 2024, quando o Governo Regional organiza uma caminhada para dar a conhecer a rota e presenteia aos participantes com este boné e este t-shirt. O que tenho que dizer da experiência é: obrigado, conterrâneos, mas esta rota não é a solução, porque não é melhor que as rotas que os peregrinos já estão a seguir. O troço desde Praça da América até o Passeio de Afonso XII é particularmente mau. E as supostas razões históricas não são suficientes para justificá-lo. Para ciclistas é inviável. A rota óbvia seria seguir a ciclovia ao longo da Avenida das Camélias e descer pelas ruas Falpera e Romilho. Em vez disso, toma a rua Tomás Alonso contra-direção, depois toma a rua Chile contra-direção e depois toma a Viela de Romil, que é um longo troço de escadas. Para caminhantes é incômodo. A rota óbvia para fazer este troço seria seguir as ruas Sementes, Lopes Moura e Pi Margal. Em vez disso, sobe e desce em custas, o que para os caminhantes menos atléticos é uma chatice desnecessária. Passa por este caminho da Seara, que tem passeio incompleto e não passa pelo albergue para peregrinos. Em agosto de 2024, a Câmara Municipal de Vigo anuncia para o futuro a sinalização do caminho através de Vigo. É por estas razões que decido publicar este vídeo para aconselhar aos peregrinos. As rotas em uso não são as melhores e ainda não estão sinalizadas. O que precisamos são rotas para caminhantes e ciclistas que passem pelo albergue para peregrinos e que reduzam ao mínimo as encostas, os semáforos e os troços partilhados com viaturas a motor. Ademais, os peregrinos que deixessem conseguir a certificação chamada a Compostela precisam de uma credencial de peregrino como este para estampilhá-la por volta de duas vezes ao dia ao longo do caminho. Esta credencial pode-se adquirir ao preço de 1,5€ nas lojas de turismo do Governo Regional e também em Vigo, na Associação de Amigos dos Passos, situada na Rua Uruguai 17, sobre loja. Para conseguir a Compostela é preciso seguir o caminho durante uma distância mínima, que é de 100 km a pé e 200 km em bicicleta. A distância desde Vigo é de 103 km, portanto, é possível para os peregrinos a pé conseguir a Compostela partindo desde Vigo e estampilhando a credencial em qualquer dos pontos de estampilhado da cidade. E onde estampilhar a credencial? Em albergues e lojas de turismo, em todos. Em farmácias e estações de serviço, em quase todas. Em igrejas, quase nenhuma. O usual é encontrar as igrejas fechadas ou abertas, mas sem estampilha nem pessoal a quem já pedir. Só umas poucas igrejas oferecem a estampilha. Ademais, em Vigo, das lojas que mostram o sinal da Concha de Vieira, o habitual é que bares e cafeterias estampilhem e o resto das lojas não.
E onde não estampilhar a credencial? Pois, na esquadra da polícia de Vigo, onde estampilharam durante a pandemia, mas já não estampilham. O caminho português pela costa chega procedente de Baiona. Este é o último marco antes de entrar em Vigo, situado na estrada PO 324, e a ponte, a quarta ponte sobre o rio Lagares, contando desde o mar. E este é o primeiro sinal depois de sair de Vigo, situado na estrada PO 552, junto do quartel dos bombeiros. Assim que só tenho de guiar-vos desde aquele marco até este sinal. Fácil, não é? Pois não, é mais complicado. Porquê? Porque vocês, peregrinos, o fazedes mais complicado. Cá vemos o mar, a foz do rio Lagares e a primeira ponte a subir o seu curso. Cá eu vos vejo entrar em Vigo e também vos vejo passar pela senda litoral de Alcabre a Bouzas. Sodes seguidores da costa por todos os meios. Mas eu não vou tentar convencer-lhes para que mudem. Contrário, vocês me convencem a mim. Seguir a costa tem vantagens. Uma, não te perdes. Duas, não encostas. Três, temperaturas mais frescas. Quatro, já que não há ruas que se adentrem no mar, os caminhantes que seguem a costa não têm de atravessar cruzamentos nem de aguardar em semáforos. Apenas têm de evitar as grandes zonas portuárias de Vigo. Por isso, vos tenho em conta a hora de recomendar as minhas rotas. Em vez de um ponto de partida, temos dois. A primeira e a quarta ponte sobre o rio Lagares. Este é o mapa de Vigo. As duas flechas da esquerda representam a entrada em Vigo através da primeira e a quarta ponte sobre o rio Lagares, separadas por 750 metros. A flecha da direita representa a saída de Vigo. Vigo tem rotas reservadas para caminhantes e ciclistas. Esta é a Senda Azul. A senda sobe o curso do rio Lagares por 8 km desde a sua boca. O início da senda está junto da primeira ponte sobre o rio, assim que todos os peregrinos passais por esta senda. Se tendes interesse em averiguar mais, não vos percais os meus dois vídeos dedicados a seguir o curso da senda pelo troço superior e inferior do rio. No mapa representamos a senda em cor azul. Esta é a Via Verde, construída sobre antigo caminho de ferro. Se tendes interesse em conhecê-la, não vos percais o meu vídeo dedicado a seguir o seu percurso. No mapa a representamos em cor verde. Se a senda azul e a Via Verde estivessem conectadas, já teríamos uma maneira de atravessar Vigo. Mas não estão, portanto, temos de encontrar outra maneira. Chegou o momento de recomendar as duas rotas para atravessar Vigo, uma para caminhantes e outra para ciclistas. Eu sigo a rota a pé. E eu sigo a rota em bicicleta. Fácil, não é? Parte 2. Rota ótima a pé. Rota pela costa, passando pelo Albergue de Vigo. Esta é a rota que recomendo a caminhantes e também a ciclistas que vão passar a noite em Vigo. Parte do rio Lagares e segue a costa. Não é a rota mais curta, mede 750 metros mais e outros 750 metros se inicia na quarta ponte sobre o rio Lagares, porque tem-se de descer até a primeira.
Mas ainda assim eu a recomendo porque não tem encostas e porque os caminhantes têm de passar um único semáforo antes de chegar ao albergue. Duas boas razões. Os peregrinos que seguem a rota indicada pelos marcos chegam até este sítio, a quarta ponte sobre o rio Lagares. Nesse caso, teme-se de descer o rio até a primeira ponte, mas não o cruzamos por cá. Em vez disso, seguimos a senda sul por esta beira do rio e passamos pela segunda ponte, que é pedonal. Este é o início da senda sul, situado junto da primeira ponte sobre o rio Lagares. Por cá vêm os peregrinos que chegam à costa. Agora que já estamos todos juntos, continuaremos pela Avenida de Samil. Os ciclistas devem seguir a avenida. Os caminhantes podem seguir o passeio da avenida, mas o que eu recomendo é seguir o passeio junto da praia. Só os caminhantes. Ao final do passeio, seguimos o sendeiro e ao final volvemos à avenida. Chegamos ao Museu do Mar, aberto de terças a domingos, amanhã e tarde. Se queres visitar um só museu em Vigo, este é o que eu recomendo. Justo depois do Museu do Mar, encontramos esta estrada que desce até a Praia de Alcabre e a tomamos, mas justo antes da praia, viramos à direita para tomar o sendeiro litoral. A senda continua abaixo deste pórtico e saímos a esta estrada. Viramos à esquerda. Poderíamos descer até o mar outra vez, mas então não poderíamos continuar por causa das rochas. Em vez disso, viramos cá e tomamos esta outra estrada que sai à costa mais adiante. Chegamos a Bouzas. Cá nos separamos da beira do mar para não entrar na larga área portuária de Bouzas. Em vez disso, nos aproximamos a esta avenida. Os caminhantes atravessamos este semáforo, que é o único semáforo antes do albergue, e continuamos pelo passeio do lado oposto, que segue o mar. Os ciclistas vamos pela avenida. Chegamos à entrada da zona portuária de Overbeche e também evitamos entrar nela. Aqueles que desejam continuar o caminho em direção à redondela podem continuar pela beira do mar, mas aqueles que desejam passar a noite em Vigo devem atravessar cá, porque já estamos a chegar ao albergue. Isto é um cruzeiro, uma cruz de pedra que na Galiza é habitual encontrar junto de igrejas e encruzilhadas. Atrás está o Albergue Público de Vigo. Cá estampilham a credencial. Depois do albergue, continuamos os ciclistas pela avenida, os caminhantes pelo passeio no lado oposto, junto do mar. Em frente, vemos a loja de turismo do governo regional, onde estampilham a credencial e também a vendem. E cá encontramos esta ciclovia limitada a 10 km por hora, que vamos seguir, os ciclistas por dentro, os caminhantes por fora. E vemos que nos leva até o nosso velho amigo, o Marcosinho, abandonado no porto. Cá estás, amigo. Vês como vou vir?
Cumpri a minha promessa. A ciclovia acaba aqui, na Praça da Estrela. O que fazemos agora é atravessar a praça e sair à Rua Areal, que vamos seguir. Já saímos da Praça da Estrela e estamos na Rua Areal, que vamos seguir a partir de agora, por este lado. Mas temos de fazer uma exceção. Para passar a próxima rotunda, temos de passar ao outro lado e depois volver a este. Já ultrapassamos a rotunda e continuamos pela Rua Areal. Esta parte da rota coincide com a proposta pelo Governo Regional. Cá, na Rua Areal, encontramos os três marcos. Quando chegamos ao final da Rua Areal, seguimos a Rua Chapelal até chegar à rotunda e depois viramos à esquerda. Estamos na Rua García Barbón. Nesta rotunda finaliza a Rua García Barbón e começa a Rua Sanjurjo Badia, com esta farmácia onde sela a credencial. Neste ponto, a rota separa-se do mar e já não volve junto dela. Seguidores da costa por todos os meios, temos de falar. Caso de insistir a seguir ao redor do porto por esta rua, conseguirei chegar até o Porto Desportivo de Teis e desde ali, por sendeiros e estradas, até o Porto de Chapela. Mas continuar não é possível. Entre Chapela e Redondela, os montes estão muito perto do mar. Não deixam quase espaço. A única estrada é a Estrada Nacional O-552, que é uma estrada com muito trânsito. Desta estrada descem três caminhos até o mar, mas não estão conectados entre elas. Não teríeis outra opção que caminhar pela berma da estrada e não quereis caminhar pela berma de uma estrada com muito trânsito. E reconectar desde Chapela com caminho sinalizado é difícil porque passa separado do mar. Então, o que temos de fazer é dizer adeus ao mar e continuar por esta rua. Estamos à final da Rua Sanjurjo Badia. A rota proposta pelo Governo Regional continua à fronte pela Avenida de Galiza. Depois introduz-se entre o número 138 e o número 140 por uma estreita aleia que conduz baixo de uma ponte, baixo da antigo caminho de ferro e por outra ponte pedonal acima da autoestrada até chegar ao quartel dos bombeiros. Mas eu não recomendo esta rota porque são estradas estreitas sem passeio e por quem custa é demasiado forte. Em vez disso, eu vou pela rua Buenos Aires, que tem passeio, tem uma encosta mais suave e passa por acima do antigo caminho de ferro e da autoestrada. Neste ponto da rua Buenos Aires, a ruta ótima a pé une-se à ruta ótima em bicicleta, que chega por este caminho de carro. Já estamos todos juntos agora e só falta o troço final comum. Parte 3. Rota ótima em bicicleta. Rota pela Senda Azul e a ciclovia que não passa pelo albergue público de Vigo. Esta é a rota que recomendo para ciclistas que não vão passar a noite em Vigo.
Por suposto, os caminhantes podem seguir esta rota também. Vigo, cidade de encostas, pouco favorável para os ciclistas, tem uma única ciclovia que atravessa toda a cidade desde a Avenida de Castelao até a Rua Buenos Aires. A velocidade está limitada a 30 km por hora. Há outras ciclovias, mas são de brincadeira, com velocidade limitada a 10 km por hora. Seguimos a senda sul até o Estádio de Valaídos, depois seguimos a Avenida de Fragoso até a Praça da América. Desde lá, seguimos a ciclovia até a Praça de Isabel a Católica. Desde lá, baixamos até a Estação dos Comboios e lá apanhamos a Via Verde. Cá vemos a primeira ponte sobre o Rio Lagares, por onde chegam os peregrinos que seguem a costa. E cá vemos o início da Senda Azul, que segue o curso do rio. Por cá vamos ir. Ao chegar à segunda ponte sobre o rio, a cruzamos e continuamos pelo outro lado. Chegamos à quarta ponte sobre o rio Lagares. Por cá vêm os peregrinos que seguem os marcos. Agora que já estamos todos juntos, continuaremos pela senda azul. Mas em vez de cruzar pela quarta ponte, continuaremos por esta beira do rio até a quinta ponte, que é pedonal, e cruzaremos por lá. Temos chegado ao Estádio de Valaídos. Cá vamos abandonar a senda azul, vamos contornar o estádio e tomar a Avenida de Fragoso até a Praça de América, onde tomaremos a ciclovia. Justo antes de chegar à Praça da América, temos de tomar um pequeno desvio, porque o último troço está reservado a autocarros, táxis e motocicletas, e os ciclistas não somos nenhum desses. Através da Praça da Independência, a ciclovia está sinalizada com estes pequenos sinais no chão. Seguindo a ciclovia, temos chegado à Praça de Isabel a Católica. Desde cá, continuar até o nosso destino é muito fácil. É só continuar pela ciclovia até fim da Rua Pizarro e depois pela Travessia de Vigo. E a final da mesma, continuar de fronte pela Rua Ángel de Leme e Marina até o nosso destino. Mas são 3 km de 100 metros, mas com 24 semáforos. E a ciclovia desaparece durante 1,5 km da Travessia de Vigo, depois volve a aparecer. Assim que, em vez disso, eu vos recomendo vir cá. E descer até essa Praça de Fernando Católico e depois continuar a descer pela Rua Gregório Fernandes até o Centro Comercial Viália, onde podemos tomar a Via Verde. É a mesma distância, 3 km de 100 metros, mas só 5 semáforos, 3 antes da Via Verde e 2 depois. Para descer até a Praça de Fernando Católico, podemos descer pelas ruas Brasil e Santo Domingo, ou tomar este elevador. Uma vez na Praça de Fernando Católico, descemos a Rua Gregório Fernandes e atravessamos a Via Norte para chegar a esta mini ciclovia que leva-nos em direção à Via Verde. Agora estamos no verdadeiro início da Via Verde. Continuar é fácil. Passaremos embaixo de uma ponte. E quando estejamos justo antes de passar embaixo de uma segunda ponte, tomaremos a saída que nos levará até acima dela. Saímos da Via Verde e estamos na Rua Buenos Aires.
justo ao extremo final da ciclovia. Desde este ponto, o tramo final comum ocupa-se o da Bonnet. Parte 4. Troço comum final. Agora encarrego o meu do troço final comum. Neste ponto da Rua Buenos Aires, estamos a quase exatamente 100 km de Santiago de Compostela. O que quiser conseguir o certificado da Compostela precisa de ter estampilhado a sua credencial de peregrino no mínimo uma vez antes de chegar até aqui. A favor de observar esta estreita estrada em fronte é a Estrada do Juncal. Vai quase exatamente até o quartel dos bombeiros, mas não vamos por lá, porque é uma estrada estreita, sem meia rua e com forte custa. Em vez disto, vamos até o final da Rua Buenos Aires e, ao chegar à rotunda, viramos à esquerda. E, finalmente, chegamos ao primeiro sinal depois de Vigo. Este sinal que indica virar à direita. O meu trabalho de guiar-vos através de Vigo finalizou. Estáis prontos para continuar o caminho? Pois não, não estáis. E porquê isso? Porque a rota até Redondela está mal indicada duas vezes. Primeiro erro, este sinal está equivocado. Indica tomar a primeira via direita. É o caminho da Buraquinha e leva em direção contrária. Em vez disso, temos de caminhar 25 metros mais adiante e tomar a segunda via direita, que é a Rua da Paradela, que vai na boa direção. Uns metros mais adiante, uma sinal confirma que o caminho é correto. Segundo erro. O governo regional escolhe um caminho que coincide em parte com um caminho mais antigo chamado a Ruta da Água, sinalizado com sinais em forma de onda em vez de concha de vieira. O governo regional decide poupar os seus sinais e confiar em que os peregrinos seguidos o caminho, apesar de não o avisar no folheto. Em particular, há uma interseção na que os sinais em forma de onda indicam a esquerda. No caso de os ignorar e continuar à frente, em vez de arredondá-la, chegais ao cume do Monte de Amadroa. Assim que estáis avisados, tendes de seguir os sinais em forma de onda, mesmo que se fossem sinais em forma de concha de vieira. Ao final da Rota da Água, continuam os sinais em forma de concha de vieira. Estáis listos para continuar? Sim, agora sim! Bom caminho! Os nossos caminhos unem-se em Santiago.